aplicativo usando o Grind. Achei que era bom. Eu dou manutenção no site que tem a legislação de São Paulo, para quem quiser consultar essa legislação, se alguém já precisou, o site da prefeitura é muito bom. E não tem o texto completo. E os usuários do site mesmo reclamam que eles queriam ter alguma coisa para ter o celular, para buscar o PDF, para achar mais fácil. E como eu não podia aqui passar a madrugada para pensar alguma coisa melhor, eu senti o tempo de fazer isso aqui. Culpa da minha esposa que não compreendeu. A gente tem que passar o fim de semana. Então, basicamente, a gente pode dar extensão para colocar outras cidades. O site que fornece os dados para a gente só tem que ter um arquivo usando o MOS. Tem interface para transporte, é isso. Se a gente quiser saber sobre calçadas, você pode pesquisar no site ou nos PDFs. Então, se a gente tiver um PDF, é porque isso aqui é o conteúdo que está indexado na minha rua. Então, não necessariamente tudo que está por estar usando o MOS, tudo que está no site está na minha rua. Então, todo site, se você acha a página que tem isso, ele traz lá o nome da lei, o link, se você clica, ele teria que abrir o site.